Olá pessoal, aqui Miquel Sousa do canal Jogos no Tabuleiro. Vou aqui abrir o Fields of Arles, uma edição espanhola, mas que também não é muito dependente de texto, mas também o espanhol se percebe bem, e numa versão que foi comprada porque estava em grande promoção, e porque é uma edição revista em que traz já a expansão Chá e Comércio, e também que permite ser jogada a 3 jogadores, porque este era originalmente um jogo para um ou dois jogadores. Portanto, vamos tentar abrir isto com cuidado. Tenho alguma expectativa, porque este pode ser um bom jogo para jogar a solo. Um jogo de Uwe Rosenberg, que tem tido pessoas a gostarem, a comentarem muito e a dizerem bastante bem deste jogo. Que entra no, nos outros jogos de produção e gestão agrícola que ele tem. Então, livros de regras, bastante bem completo. De notar que este livro supostamente fala, penso que é isso, de uma zona rural de onde eram naturais os avós do autor, penso que foi isso. Portanto, está aqui muito completo, interessante, sobre a Frísia oriental, ok, da expansão do jogo. Do jogo original, um jogo que supostamente ainda tem já um grau de complexidade algo elevado, a virmos aqui pelas peças não, pelas páginas aqui do livro de regras, tem muita coisa. E agora vamos ver os componentes. Então, marcadores, marcadores não, a lista para marcar os pontos de vitória, cubos, devem querer significar algum tipo de recurso. Barrinhas que provavelmente serão madeiras ou então as ecusas. Animais, as vacas brancas, uns cavalos, a ver se uns cavalos ou uns cães, mas calhar uns cavalos, umas ovelhas amareladas, isto é original, aqui pelo menos as cores destes componentes. Isto provavelmente será mesmo um cavalo. E o resto será normal com vacas brancas que tem uns autocolantes aqui, depois devem estar mais para a frente. Então, vamos ver que mais. Mais cubos, sacos, bolinhas. Penso que aqui os trabalhadores são estes cilindros achatados. Mais cilindros de várias cores. Tabuleiros. Podem ver. Mais tabuleiros. Penso que é um por jogador. Daí estarem aqui três. Os tais autocolantes para colocarmos nos trabalhadores e nas vacas, ficam assim umas vacas malhadas. Um tabuleiro de jogo nesta versão espanhola. Eu não sei se foi em todas, mas é suposto haver um tabuleiro de correção. Esta edição, como foi enviado depois, eu tenho aqui outro, portanto, provavelmente houve aqui algum erro de impressão e depois eles decidiram substituir. Portanto, eu vou pôr já aqui dentro também, depois vejo qual é o correto. Então, peças para destacar, os tiles habituais neste tipo de coisas. Muitos tiles, muitos tiles. Agora, muitos edifícios. Como podem ver, não há muito texto associado. É uma coisa que se percebe bem. E mais peças, mais tiles. Aqui barcos, isto tem mesmo muitos tiles diferentes. Um sítio com as deslocações onde podemos ir e os veículos que podemos guardar, porque temos aqui também vários tipos de carruagens e carroças e afins. Vamos ver aqui. Mais edifícios. Mais coisas. A vantagem das peças estarem a sair é que, pelo menos, quando se fizer o pano, que é remover as peças, isto não vão ficar coladas, que é uma coisa importante, assim tem menos probabilidade de se rasgarem, que é uma chatice, que às vezes isso acontece. Vamos ver, mais peças, mais tiles, mais peças, mais. Portanto, tem mesmo muitas peças. Mais tabuleiros de jogador e mais tabuleiros de jogador. Portanto, isto é igual. Vamos voltar a pôr isto tudo aqui dentro.
E temos aqui então o Fields of Arm, um jogo que me apetece muito experimentar e já tenho curiosidade há muito tempo. Tive várias vezes para comprar, mas acabei por comprar só nesta versão espanhola, porque aproveitei que era realmente uma boa promoção e já vinha com a expansão. Quer esta expansão que traz mais coisas para jogar, mas principalmente porque traz para poder ser jogada mais um jogador. Então vá, adeus!